Olá, boa noite. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR. O Banco Central passou a indicar uma retomada do crescimento econômico e o fim da recessão. O repórter José Luiz Filho traz os detalhes para a gente direto de São Paulo. O Índice de Atividade Econômica do Banco Central, conhecido como IBCBR, é uma prévia do Produto Interno Bruto, o PIB, a soma de todas as riquezas produzidas pelo país. E esse índice registrou alta de 1,31% em fevereiro, na comparação com o mês anterior. Os dados estão com ajuste sazonal para evitar as influências que diferentes épocas do ano exercem sobre a economia. E o Banco Central também divulgou o boletim Focus, com estimativas do mercado financeiro para a economia. Os analistas estimam a inflação oficial para este ano em 4,06%. É a sexta redução seguida. A estimativa já está bem abaixo do centro da meta, que é de 4,5%. A expectativa para a taxa básica de juros, a Selic, foi mantida em 8,5% ao ano. Já a projeção para crescimento do PIB foi reduzida de 0,41% para 0,40% em 2017. O Boletim Focus é uma publicação do Banco Central feita semanalmente, com base em informações de mais de 100 analistas e empresas do mercado financeiro. De São Paulo, José Luiz Filho. E a proposta de reforma da Previdência foi tema de seminário hoje aqui em Brasília. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, voltou a defender a urgência e a necessidade das mudanças. Meirelles afirmou que a reforma vai garantir a retomada do crescimento econômico. Na véspera da apresentação do relatório sobre a reforma da Previdência, na Comissão Especial da Câmara dos Deputados, o ministro da Fazenda defendeu mais uma vez a necessidade de novas regras para o sistema. Henrique Meirelles chamou a atenção para o déficit de cerca de 150 bilhões de reais na Previdência no ano passado. Disse que as despesas previdenciárias no Brasil já são altas e crescem em trajetória insustentável. E afirmou que a reforma é uma necessidade. Se o país não fizer uma reforma, no devido tempo, em primeiro lugar, as taxas de juros brasileiras, ao invés de estar caindo como agora, vão voltar a subir fortemente, né? Isso vai faltar recursos para o financiamento do consumo, para o financiamento do investimento. Desemprego volta a crescer e, ao mesmo tempo, nós temos a inflação de volta. Resumo, voltar à situação anterior. Henrique Meirelles disse que a reforma da Previdência vai dar segurança aos trabalhadores de que vão receber as aposentadorias no futuro. O ministro destacou ainda que o controle de gastos e a sinalização com as reformas propostas pelo governo já tem impactos positivos na economia. O Brasil já dá sinais de crescimento este ano. Nós já temos aí alguns itens interessantes. O índice do, por exemplo, que o Banco Central já divulga mensalmente, IBCBR, já mostrando crescimento. Automóveis já mostrando vendas superiores ao mesmo mês do ano passado. Vários índices já mostrando não só crescimento sobre o mês anterior, mas sobre o mesmo mês do ano passado. Então, a nossa previsão é o que chamado crescimento na ponta. Último trimestre de 2017 versus último trimestre de 2016, cerca de 2,7%. Para justificar a urgência da reforma, o secretário de Previdência do Ministério da Fazenda citou o processo de envelhecimento da população brasileira e a média de idade para aposentadoria no Brasil, menor do que a de países onde a população de idosos é significativa. Tem uma questão de ponto de partida, que já é alta, né? A despesa previdenciária como um todo, somando tudo, já dá uns 13% do PIB hoje, e há naturalmente uma tendência de crescimento por conta do envelhecimento populacional. Então aí os ajustes são necessários. A tramitação da reforma da Previdência entra agora numa etapa decisiva. Nesta terça-feira, o deputado Arthur Maia vai apresentar o relatório sobre a proposta, quando serão conhecidos os ajustes feitos no texto enviado pelo governo. Primeiro ao presidente Michel Temer e a líderes da base aliada, e depois na comissão especial que analisa o tema na Câmara.
O relatório vai começar então a ser discutido para ser votado no colegiado, antes de seguir para o plenário da casa. E numa entrevista à Rádio Jovem Pan, hoje pela manhã, o presidente Michel Temer disse que faz parte do jogo democrático negociar com o Congresso e fazer ajustes em reformas, como vem ocorrendo com o texto da Previdência. Tudo para garantir uma resposta positiva ao país. Quando nós mandamos uma reforma, nós, com toda franqueza, nós pensamos, bom, acho que é uma reforma para 30, 40 anos. Sim. Mas nós teremos que negociar com o Congresso, porque há uma certa mentalidade, digamos assim, se me permite, autoritária no país, que diz assim, se o presidente da República edita um ato, ele não pode ser modificado. Ora bem, nós vivemos num presidencialismo democrático. Quando vai para o Congresso vai ouvir as várias correntes sociais e vai dizer, precisa modificar aqui, modificar acolá. Até costumam chamar isso, né, de recuo, quando é algo que é fruto do sistema democrático, é você saber que você tem que negociar com o Congresso, verificar o que é possível fazer, até onde se pode ir. Então, autorizamos o relator, num dado momento, a fazer uma série de ajustamentos. E ajustamentos, convenhamos, socialmente adequados. A questão do trabalhador rural, a questão do benefício de prestação continuada. Então, nós fomos adaptando a reforma da Previdência. Ela será feita. E simbolicamente será muito importante, porque nós teremos completado um primeiro ciclo de reformas. Eu estou, digamos assim, muito mobilizado, o meu governo está muito mobilizado, o Legislativo, eu mobilizo muito o Legislativo, igualmente o Legislativo mobilizado, para dar uma resposta positiva ao país. Começou a campanha nacional de vacinação contra a influenza. Os professores das redes pública e privada passam a fazer parte do público-alvo. Mas é bom lembrar que cada estado vai definir o próprio cronograma de vacinação. Em Brasília, os profissionais de saúde são os primeiros. Começou a campanha nacional de vacinação contra a influenza. Mas é importante ressaltar que cada estado vai determinar o seu calendário. Aqui em Brasília, por exemplo, essa semana, só os profissionais de saúde estão podendo tomar a vacina. O Guilherme é médico e toma a vacina todos os anos. Guilherme, você acha que você fica menos gripado com a vacina? Fico menos gripado e é importante também para ajudar os pacientes que eu atendo a não receberem o vírus da gripe e não se contaminarem. Obrigada, Guilherme. A campanha vai até o dia 26 de maio e a expectativa do governo é que mais de 54 milhões de pessoas recebam a vacina. E está marcado para o dia 13 de maio, um sábado, a mobilização nacional, quando os postos de saúde de todo o país estarão abertos para a vacinação. De Brasília, Beatriz Amiden. E o Ministério da Saúde reforça a importância dos grupos prioritários buscarem a proteção dentro do prazo antes do inverno chegar, já que a vacina precisa de 15 dias para garantir o efeito. Nós ficamos por aqui e voltamos às 8 da noite na próxima edição do Repórter NBR. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.